sabe do clássico, a importância que ele tem, você vencer no nosso rival, mas o caminho que a gente vai dando para a nossa classificação, que a gente quer estar o mais em cima possível, né, para o cruzamento, lógico que é o que a gente está buscando, e tenho certeza que hoje a gente fez uma grande partida, principalmente no primeiro tempo, a equipe com poucos erros, muita consistência ofensiva, e no segundo tempo a gente sabia que ia sofrer ali, a gente quer que a equipe continue jogando da mesma forma, mas a postura do adversário ela se torna diferente, mas a gente suportou ali o início do segundo tempo ali, e aí no final do jogo a gente conseguiu equilibrar, criar oportunidades de contra-ataque e marcar muito bem o goleiro Linha, foi o que a gente fez. Que importância moral dessa vitória em um clássico para essas quatro partidas que restam aí nessa partida? Nós ganhamos um que é candidato ao título, a gente sabe do trabalho que se faz ali, do quanto a gente peleia com eles aqui, então é importantíssimo. Não define nada lá, mas como você falou no início, dá uma força muito grande para a equipe que sai com um resultado positivo num clássico como esse.